Não, isso aí está correto. Nós compreendemos que o sindicato FTA por 33 viagens, pero gerência de casino, de uma maneira ou outra, ela logra manipular e trabalhador. Então, lastimamente, roubo de nada, cai na trampa, promessa na falso, a ser assim. Pero é viagem que se não avisa, tá basta. Por exemplo, se Dream All Escapes Recht, me quer viagem não assim. De Kogelis door de kerk, mas não avisa, agora, é dia a chega para pôr um ponto final na coisa. Agora que não é trabalhador, de mérito casino, tinha representação, body sindical de trabalhador de Aruba. E nós vamos fazer o impossível para pôr tudo o quadro da Skoin, estreito e dentro. E acaba principalmente com a intimidação e a tortura mental contra o trabalhador. Tem outro ponto que nós vamos clarificar com a gerência. Tem outro ponto para a direita. Vorá lo cual me está acentuando, pero a mí no por comprender cómo está con una persona poniendo delante, entonces torturé mentalmente con tres, cuatro gente. ¿Por cómo no? A mí también esa gente aquí, no está muy fuerte, psicológicamente no está muy fuerte. Para 41 de nada, habían depositado en boto, aquí nada, y plus 50 de pet managers, 8 de nada habían depositado en boto. Tres de gente en el slot attendance. A pesar comparar para o e não está um van com dois ilegais. Agora na UAC prensa chega, né? Corresponde, não? Então, agora que não é de mérito, de cassino de mérito mesmo. Agora que não na tem gente local também, não? Então, isso é mais triste. Então, agora que não na baixa na carreira, não? Mirando o resultado do referendum aqui. A mim também um viagem mais. Isso aqui está histórico e isso aqui não está conta para mérito. Isso aqui está conta para Hyatt também. Porque Hyatt tem quase um ano de bula pipa para se custar. Hyatt, a intimidade está, a vista está correndo atrás de placa de trabalhador. Agora está, agora que nós fazemos um statement público, nós temos um ano, não? Sem generar nenhum sangue preto para os membros, não? Para mostrar Hyatt que não te sei. Está nos dul. Nos dul está para direita e situação laboral de trabalhador de Aruba. Aceita nos mesmo. Finalmente, senhor de Cuba, você tem um CAO, um prototipo de um CAO que você vai apresentar na gerência ou pensar que ainda você vai criar? Não, nós temos um conceito, mas claramente o conceito é também vou discutir agora que não, com nossa gana referendum, e trabalhador não. Também quis, me meio de não, quem não vai ter shop steward não, aunque não sabe arriba quem não vai estar acaba, então eu e não, conjuntamente, nós também discutir o conceito que nós temos, então com o qual que não vim com ele, então agora nós estamos combinando junto, então esse aí nós também gerência com ele, entregando esse aqui de conceito, esse aqui tal o qual que nós desejamos, esse aqui tal o qual que nós também negociamos.